Bom, pessoal, se tem uma coisa que chama muito a minha atenção nesse carro, é o seu visual agressivo. Os faróis inspirados em motocicletas de alta performance deixam o carro com um visual bastante agressivo. E os vincos aqui no capô, olha que interessante, eles integram a coluna do carro e terminam praticamente no spoiler traseiro do carro, fazendo uma linha muito bacana. Detalhe da traseira também muito bonita, com também um visual agressivo, né? Um corte bem acentuado das lanternas traseiras.